Bom dia, bom dia pessoal, tudo bom? Como é que estamos aí, domingo? Todo mundo de boa, já acordaram? Todo mundo de ressaca? Eu tô indo pescar com um pouco, que eu já tô assim, ó. Faz uns 15 dias que eu não vou pescar. Galera, hoje eu vim mostrar para vocês a faca daquele vergalhão, né? Que me acompanhou aí no Instagram aí recentemente e uma parte do desenvolvimento dele. Hoje eu vou mostrar prontinho como é que ficou. Faca na bainha. Bainha em couro bovino, tingido na cor preta. Se liga só o bicho. Ah, merda, velha. Top, né? Esse aqui o meu cliente achou na estrada, um vergalhãozão, dessa espessura aqui. E trouxe para mim, meu amigo Ney. Só, Roberto, dá pra fazer alguma coisa com isso aqui? Vamos ver, né? Fiz o teste das faíscas, foi aprovado. Tem algum carbono nesse material aqui. Ele pegou têmpera, ficou bem bom. Vamos falar da faca aqui. O formato de lâmina aí foi basicamente eu que escolhi. Eu queria já fazer algo parecido com o sax, mas não um sax propriamente dito. Ficou um pouco diferenciado. Ele tem essa crista aqui para dar um pouco mais de massa na ponta. Cara, ficou uma pegada bem boa. O acabamento da peça aqui, eu deixei um brute forge. Eu só poli aqui os biséis. É pra ver aqui as marteladinhas. Esse aqui foi a faca que fez, tá ligado? Corta. Bicho tongo, não aprende a trabalhar, faz isso aí, né, cara? Aqui de dorso, ela ficou em torno de uns 4 milímetros. Aqui ficou já um pouco mais grosso, em torno de 5. Aí a baita. A empunhadura aqui eu optei por deixar o mais bruto possível, né? Só polir aqui os frisos. Para quem vê isso aqui, saber da onde saiu essa faca, né? Porque vocês concordam comigo que não teria graça nenhuma fazer todo esse forjamento, todas essas marteladas, fazer uma faca dessa e aqui botar uma espiga de madeira, alguma coisa do tipo. Aqui também dá uma pegada bem confortável, com um cabo grande. Essas estrias aqui do vergalhão ajudam a firmar ele na mão, porque um cabo redondo normalmente é liso. Tu não tem muita firmeza, mas aqui dá uma pegada bem boa. Tá aí o bicho, galera. Cara, ficou da hora isso. Esse então, peça indisponível. Beleza, meus amigos? Só apresentando para apreciação dos amigos. Agora, eu vou pegar as minhas tralhas e vou pescar. Bom domingo a todos aí. Um abraço.